Belém do Pará, norte do Brasil. Aqui existe uma feira que nasceu no século XVII junto com a cidade. É a Feira do Vero Peso, uma das maiores feiras do Brasil a céu aberto. Vero Peso significa ver o peso. Horas da manhã, a gente com essa cara de pastel aqui pra mostrar pra vocês o peixe chegando aqui na feira do Vero Peso. Que peixe que é esse daqui? Qual? Esse daí que tá na sua mão? Sarda. É, tabatá. Pescada dourada. É, ó, bagre dourada. Filhote dourada. Buritinga, bandeirado, peixe-pedra, bandeirado e traíra. Pescada branca. Furimã. Direto do Belém do Pará. Velho peso. Essa é a soda maior qualidade. Olha só essa beleza aqui, soda nova, garoto. Bora, 1,20 o quilo, 1,20. 1,20, garoto. Vambora, meu filho, vambora! Ajude aqui, ajude! Vambora, ajuda aqui o Loro! Opa! Opa! Acari! Tira pema! É! Que é? Pacu! Pra sair, né? Pra trabalhar. É. Com peixe frito, com carne assada, com tudo o açaí vai. Jambu rosa. O que faz o jambu rosa? Só faz comer mesmo, não faz suco nem nada. Ele é bem sem graça, ele. É? É. Falando a verdade. Isso aqui, isso aqui. Saputilha. Esse daqui já faz o quê? Também, só comer, se quiser pode fazer o suco dela. Mas esse também não é tão sem graça. Ó, né? Oh, não, isso é bem doce ela. Quer provar? Ginipapo. Ah, é? Ele, quanto mais engilhado assim, ele é melhor para suco. É, o suco dele é bom pra anemia, porque ele fica bem verde, ele fica, parece uma manga assim, bem dura. Tem que botar ele no sol pra ele ficar xoxo assim, ó. Graviola, pra suco, sorvete, picolé, uns 2 quilos, tem até de 2 quilos o peso dela. Cupuaçu. Como é que você sabe quando o cupuaçu tá bom? Ah, eu só sei quando tá, tem que quebrar, né? Assim, ah, é? Assim, ó. Ah. É, a massa, tipo um cacau, assim, ó. Tem um caroço e a massa, tem que cortar essa massa aqui, ó. Vai cortar com a tesoura e bater no liquidificador. Sabe o que é? Mas aquilo ali é uma casca? É, essa aqui é casca. Aí por dentro tem essa massa, assim, ó. Tem um caroço, aí tu vai cortar, cortar batendo no liquidificador. Por isso da castanha, tá aqui dentro. Essa aqui tá aqui dentro. É o quebro? É, quebra e tira essa castanha de dentro. Quantas castanhas daqui tem aqui? Tem umas 20, 15. Depende do tamanho do ouriço. É o ouriço da castanha. Aí tu vai descascar, ela vai ficar assim. Bacuri. Bacuri? É. Fazer suco, sorvete. Faz tudo, bolo. Isso aqui
tem muita gente que pede para tomar água. Olha aqui, ó. Aproveita até a água. Um pouco seco. Já lhe deu o céu já? A deusa da minha rua tem os olhos onde a lua costuma se embriagar. Nos seus olhos eu suponho que o sol num doirado sonho vai claridade buscar. Pode exibir na televisão, eu não vou cobrar direito autoral.